diante de uma demanda que teve no curso técnico que eu faço de eletrônica. Porque lá o proprietário de placas, ele queria automatizar esse sistema de limpeza. Porque contratava a empresa, a limpeza era manual, então tinha risco de acidente, risco de conectar a placa. Então a ideia foi o quê? Analisar se realmente a sujeira impacta na produção de energia e fazer o protótipo de limpeza. Para isso, a gente usou duas amostras para análise. Uma foi no sistema aqui de Uberaba mesmo, e o outro foi no sistema da cidade de Leite, Conceição dos Lagoas. E o sistema daqui tem 9 placas e o de Alagoas tem 12. Baseado no sistema de Conceição dos Alagoas, lá ele é colocado numa fazenda. Então, a sujidade é bem maior, porque passa caminhão, levanta poeira, então a sujeira lá é bem mais concentrada. Se você analisar esses dois gráficos, a gente consegue perceber que no mês de março não houve chuva e produziu cerca de 645 kW. Já no mês de abril, houve chuva e produziu uma quantidade bem maior. Subentende que a chuva auxilia na limpeza das placas, eliminando a sujeira e assim produzindo mais energia solar. Diante disso, a gente comprovou que realmente a sujeira tem esse impacto na produção e desenvolvemos esse protótipo. E o que seria esse protótipo? Melhor você vir daqui, que é mais fácil explicar. Já pega já em rato, que eu não vou explicar de novo, não. O que é a ideia? Aqui eu tentei simular uma placa solar e o sistema de limpeza. E aqui seria a parte de controle desse sistema. Para fazer a lógica de decidir se o sistema está sujo ou não, eu usei esses dois equipamentos. Um é o potenciômetro, que ele regula a questão de tensão, então simula se está produzindo ou se não está produzindo. E esse é um sensor de luminosidade, ele pega a luz do ambiente. Então ele simularia se o sol está forte ou está fraco. Aqui eu coloquei totalmente para a esquerda, então subentende que está produzindo pouco. Mas não tem a luz concentrada em cima do leitor. Se eu colocar, aparece no LED que o sistema está sujo. Só que o usuário da placa, ele que decide se vai limpar ou não. Se ele apertar para baixo, seria um painel do lado da casa. Ele fala que não quer limpar, o sistema fica ocioso, não fica calculando. E depois ele vai apertar novamente se precisa limpar. Novamente, apareceu que está sujo. Aí caso ele queira limpar, ele aperta para cima e assim ia acionar o sistema. Mas aconteceu um problema, que quando eu fui dimensionar esse projeto, esses dois motores não foi suficiente para fazer o deslocamento. Mas dá para simular por essa pecinha que ali ia vir acoplada em cima desse motor. Ela que meio que controla para o projeto não ir para fora da placa e ficar dentro da área de limpeza. Aí vem acionando aqui, ó. Ela vai acionando no decorrer do ciclo de limpeza e mostra para o usuário que foi feita a limpeza. E por fim, eu vou demonstrar dele funcionando. Tomara que funcione, né? Tá funcionando o sistema. Não ficou do jeito que eu queria, mas por conta desse problema, né? Aqui, se eu acionar, não, só precisa estar aqui, não quer funcionar, né? Mas eu tenho um vídeo ali que comprova que realmente estava funcionando. Sei como é que é. Porque como envolve eletrônica e tudo. Aí realmente ele vai fazer o sentido de giro, alimentar com a água. E esse projeto era para estar deslocando sobre a placa. Então isso ia fazer a limpeza. E por fim, não deu para ver aqui no protótipo, mas eu coloquei um modo Wi-Fi. Eu consigo fazer esse acionamento de onde eu estiver. Tipo, se eu estiver fora de casa e eu queria acionar, pelo próprio celular eu consigo. Vamos demonstrar ali que com o próprio celular eu consigo acionar o sistema e ele aciona a limpeza do sistema. E como não funcionou por completo, eu fiz uma demonstração 3D do que seria o projeto final, né? E esse seria o projeto final, que seria o deslocamento sobre todas as placas, fazendo a limpeza, tendo o controle. Basicamente é isso o nosso projeto final. Valeu, família. Acabou, pô. Acabou, cara.